Rapaziada, terminar a primeira fase invicto não é pra qualquer um, rapaziada. Não é pra qualquer um. Então vamos continuar, mano. Que seja a nossa motivação de fazer um campeonato em nome de Jesus no final lá, tudo invicto, mano. A gente tem essa oportunidade, então vamos, mano. Vamos se entregar nesse aquecimento agora, mano. Já coloca intensidade, já coloca garra, já coloca dedicação, mano. Não vamos entrar no marasmo, mano. Não olha pra circunstância, vamos fazer o nosso melhor. A gente veio aqui pra ganhar o jogo, mas pra ganhar a gente tem que estar organizado, ganhar os duelos, mentalmente forte e sempre juntos. Sempre juntos. Tá ruim? Juntos. Tá bom? Juntos. Que eu tenho certeza, velho. Hoje são mais 3 pontos. É isso. Beleza? Vamos, vamos, vamos. Só pensa em vitória, velho. Olha ali o meu outro papo aqui, outro tipo de treino, outro tipo de preparação. Mas pra ser líder, senão todo mundo era líder. Tem que fazer algo a mais todas as vezes, velho. Todas as vezes tem que ter algo a mais. Pode ser na comunicação, mas sabe qual que é o segredo? Os caras não podem acreditar hora nenhuma que eles podem vencer da gente. Eles vão olhar, a gente tá com a cabeça erguida. Fechado, porque hoje a vitória é nossa de novo. É isso. Vamos lá, muito, muito feliz com a reestreia, o time de coração da minha família.
Pra mim é emocionante dedicar essa vitória aí pro meu pai, uma pessoa que vem lutando bastante. E agradecer toda a torcida pelo todo apoio assim na minha volta. Pra mim, vocês não têm noção o quanto isso é gratificante. Parabéns aí todo o grupo aí pela conquista de mais 3 pontos. Bora.